Para zerar a fila de vagas em creche em todo o estado de São Paulo, vote 40. Vote nos deputados da nossa coligação. Sou Barros Munhoz, 40540, junto com Márcio França para o desenvolvimento do interior. Defendo o turismo como fonte geradora de emprego e renda. João Caramês, 40456, com Márcio França governador. Eu sou autor do projeto de lei que beneficia a adoção e relator do projeto que reduziu o valor dos medicamentos genéricos. Eu sou Caio França, o deputado mais jovem por São Paulo.